É isso aí, rapaziada, tô aqui com vocês, Batata, hoje direto aqui do Society. Viemos fazer aí uma espécie de desafio, né? E tamo com a galera aqui, né? Vem, Durati, pode vir. E aí, Batatinha? Suave? Suave, rapaziada, feliz demais por estar aqui no Allianz Parquinho. Vem, Cauê. Suave, Batatinha? Tudo bem? Pode vir, e aí, pode dona? Vir. De boa, galera, tamo e junto ele? Hoje nesse futebol, hein, mano? Renan, Pepe, hoje a gente vai praticar, né, o futebol. E a gente vai fazer uns desafios aí pra vocês e o Donati, né, que manja das explicações, vai mandar. Hoje a gente vai começar pelo desafio do travessão. Vão ser três áreas, uma mais no meio campo, outra atrás do meio campo do lado esquerdo, a outra na frente do meio campo do lado direito. Cada um vai ter cinco chutes. Quem perder o desafio em cada área paga um castigo, e quem perder o desafio total paga o pior castigo. Então em cada área vai ter um vencedor e um perdedor, só que a pontuação vai somando ao todo. Deu pra entender? Deu. Se não, vocês entendem na hora do vídeo. Entendi na hora. E o castigo tá pesado, que o sol tá foda, mano. Em todos os vídeos de desafio eu nunca entendo, aí depois eu entendo quando eu tô assistindo. Então assim com vocês também. Vamos lá. Isso aí, rapaziada. Primeiro lugar do desafio é o chute do meio campo. Então cada um tem cinco chutes. Quem perder, quem não acertar ou quem acertar menos, paga o primeiro castigo. Rapaziada, ó, nem começou, o Cauê já tá cansado, ó lá. Então vai, quem sai primeiro vai batendo, o último é o último. 2, 1, da primeiro. Batata, parte. Ih, cara, último. Último. Alô, Adidas, a gente só tem uma bola pro desafio, patrocina nós aí pra gravar mais. Bom, o segredo de bater na bola, rapaziada, é procurar esse aqui, ó, o biquinho dela. Vou gravar vocês. Ah, bico do... Esse é pra você, hein, mãe? Ixi, vamos ver se ele gosta da mãe dele mesmo. Nossa, o seu arco! Primeira rodada, todo mundo zerado, hein? Zerado, agora vai. Segura o áudio. Será que alguém vai acertar uma, pelo menos? Opa! Um pelinho, tá faltando um pelinho. Por Deus, por Deus! E Batata, tá pronto? Vai iniciar o placar? Vou chapar ela de leve. Folha seca. Folha seca. Ih, lá vai ele. O folha seca. Libra da moto, correu, bateu. Opa! Oi! O que foi isso aí? Não dá pra saber, mano. Foi, tá balançando. Não vai, vamos mostrar que não vai. E agora? Não vai ter jeito. Vai ser, vai ter que se VAR. Vai ter que... Chama o VAR. Chama o VAR, Batata. Juiz validou. Foi travessão. Foi travessão. Caralho, não acredito. A pressão está sobre nós, hein, Batata? Não, eu vou tranquilo. Galera, seguinte. O VAR aqui da edição analisou e vocês viram, a bola não pegou no travessão. O VAR naquela hora errou feio, entendeu? Errou feio. E o Cauê não acertou o travessão, o Cauê vai ter que pagar o castigo também, vai pagar na casa dele. Vou bater com calma, mano. Nossa, passou perto, hein?
filha da puta! A batida! Ah, caralho! A casa caiu com o batatinho. Se errar, já perdeu já, hein? Se errar, já era. Vai pagar o castigo no calor. Vai dar certo, batata. Coração na bola, batata. Coração na ponta da chuteira! Pô, já tem o primeiro cara que vai pagar o castigo, é o batata. Olha! Bom, fim da primeira etapa do nosso desafio, eu tô liderando com 2, Cauê e Pepe com 1 em segundo lugar, e o Batatinha que tá aí na câmera, 0. Ou seja, Batata, primeiro castigo é seu da câmera aqui, ó, e paga 30 pra nós, 30 flexãozinha. Vai, Batata. Vamos ver. 30, trintinha, vai, vamos lá. Vai, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E aí, coach, valeu? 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 E aí, moleque? Vamos pra segunda etapa? Bora! Bom, vamos lá, né? Fazer o que, né? Puta VAR burro do cara. Bora lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Aí, ó, o celular caiu, mas a contagem não para não. Bora lá. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Agora sim, agora tá pago, não vem reclamar não. Bom, segunda etapa é mais de trás, a gente vai bater daqui atrás do meio campo, mais pro lado direito. A pontuação geral se mantém, só que vai ter castigo pra essa rodada também. Quem for o pior, paga outro castigo. Caralho, o moleque... Vamos sair do zero? Bom, começar mitando. Yeah, tiro de meta. Se o primeiro acertar, então vai ser eu, mano. Você é louco. O que tá acontecendo aqui com esse futebol, mano? Olha lá. Eu vou virar o rosto. Quase caiu. Foi! Foi! Não foi na branca! Ah, ele tá lá, né? Ah, chama o VAR, eu quero o VAR. Mano, não, roubado, hein, velho? Não, coloca o asterisco. Pegou na branca, pegou na branca. Eu acertei agora. Foi na branca, velho, vocês são loucos. Não, mano. Acho que foi na de trás, mano. Que de trás, mano? Vocês estão malucos, velho, que de trás, mano?
Como é que pega lá e volta pra frente? Ah, mas de brincadeira, velho. O VAR vai checar. Furou a bola. O alfinete da torcida da manhã, né? Alfinete, mano. Chegar em casa já tomar um. Eita porra! Ai, caralho! Meu Ramiro! Falcão! Esse boneco tá falando. Falcão Garcia da Vila Ré! Tá, rapaziada, se liga lá na Paulista. Foi! Reserva de magrão! Aquele negócio da arbitragem mexeu com o meu psicológico, mano. Lá vem ele. Juninho Manela. Juninho Bordela. Vai, Juninho Manela. Juninho Manela. Então, ninguém acertou o desafio desse lugar, né? Todo mundo zerado. Quer dizer, o meu chute foi subtraído da minha conta. Vamos ver no VAR depois. Vamos ver no VAR. Depois que eu pagar castigo, fudeu, né? Todo mundo vai pagar castigo, então. Todo mundo vai pagar 20zinha. Abdominal. 20zinho abdominal, todo mundo paga. Bora. Vai, 20, vai, todo mundo. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Bom, última etapa, um chute à frente do meio campo, mais pra direita, 5 chutes de cada, o placar se mantém. Vamos ver quem perde, tá no super castigo. Batata! Oi! Ah, que foda, mano! E através. Ele falou que não se importava, né? Não, não. Opa! Tá louco? Rony, isso é pra você, Rony. Se tiver atrás, vai ter como receber o Rony? Vai. Toninho tá morrendo. Não, acho que a gente já bateu o quarto, né? Só que eu bati 3. Chuta o Toninho! Ah.
Isso aqui eu ofereço, Borja, pra você. Lá na cabeça dele. Felipe Donati bateu! Reti! Gente, tá levando mais a bola, né? Três dedos, mano, você vai curar a bola. A posição aqui tá melhor. Tem essa bola. Você vai a posição aqui tá melhor pros três dedos, mano. Vocês vão ver o três dedos. Vai jogar na cabeça do Donati. Meu Deus, seco. Só o Totózinho. Então vai. Esse artista, olha ele! Bom, o Batata ganhou o desafio dessa posição. A gente paga 30 polichinelo. Desafio Mandrake. E no geral acabou 2 a 1. Então eu ganhei, não ganhei porra nenhuma por isso. Eu vou pagar castigo. Bora! Bora, bora! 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 A escolinha do Palmeiras! Escolinha do Palmeiras! Opa! Vai virar uma roubadinha, vai. Aí, rapaziada, final do primeiro desafio da TV Alviverde, né? Não foi tão bom, né, rapaziada? Que a gente tá muito. Mano, mas peraí, eu tenho um adendo aqui. Eu tô há pelo menos um ano parado, venho de cirurgia. Eu tenho 2 anos. Quanto tempo parado? Um ano parado. Quanto tempo parado? Só mais. Quanto tempo parado? Nem sei. 8 anos. Nunca joguei primeira vez. Não, foi legal pra dar uma esticada, pra entrar na quadra, pra dar umas batidas. Né? Fora o calor. Tá uns 43 graus. Mas eu ganhei, chupa vocês. Valeu, rapaziada. Até o próximo desafio. Se inscreve no canal e tal. É nóis.